Senhor presidente Arnaldo, senhores membros da mesa, senhores deputados, senhoras deputadas, membros da imprensa que nos ouvem e nos assiste através da TV Assembleia. Eu venho aqui parabenizar a toda a comissão da paróquia de Vargem Grande, que fez dos dias 22 a 31 o glorioso festejo de São Raimundo Nonato dos Murundus. Quero parabenizar o pároco da cidade, o padre Antônio Carlos, o padre Cordeiro, o bispo de Coroatá, Vargem Grande faz parte da diocese de Coroatá, Dom Sebastião, ao prefeito Edivaldo Nascimento, aos vereadores, secretário municipal, ao governo do Estado, que tão prontamente nos ajudou, à polícia militar, que foi responsável por boa parte da tranquilidade do festejo e que foi um dos maiores festejos que já houve e com o menor número de acidentes, menor número de problemas. Mas eu quero também agradecer aqui a presença na cidade dos deputados André Fufuca, Bira do Pindaré, Manuel Ribeiro, do deputado federal Dutra, do deputado estadual Otelino, que passaram no período do festejo na minha cidade, na minha terra, em Vargem Grande, para prestigiar aquele que hoje é, sem dúvida, o maior festejo religioso do estado do Maranhão. Nós temos a proporção que hoje, no município de Vargem Grande, no período do festejo, passou milhares e milhares de romeiros que abrilhantaram, que colocaram Vargem Grande no cenário dos festejos religiosos como um dos maiores festejos do estado do Maranhão, do Nordeste e do Brasil. Mas também que, a partir do próximo ano, já foi aprovada aqui a lei que transforma o dia 22, o dia do início do festejo, no dia maranhense, do vaqueiro maranhense. Portanto, além de ser uma festa religiosa, também será uma festa cultural, uma festa que terá a valorização daquela profissão do vaqueiro, uma profissão tão bem exercida por milhares e milhares de nordestinos, que na lida do gado, no trabalho com a pecuária, se destaca e fazem dela uma profissão. Portanto, nos anos seguintes, além da festa religiosa, teremos também a festa cultural, prestigiando o vaqueiro maranhense, essa profissão que tanto tem destaque, principalmente no cenário nordestino. Mas eu também queria aqui agradecer ontem a vinda de todos os servidores da Embrapa, que fez neste ano 40 anos. Vieram aqui toda a diretoria, um representante da diretoria nacional, seu Valdir Júnior, que tão bem falou dos 40 anos da Embrapa. Foi uma manhã maravilhosa em que ele destacou no cenário, tanto brasileiro quanto no cenário mundial, o trabalho feito pela Embrapa, esse órgão de pesquisa que é inquestionável hoje sua atuação. E mostra, no meu discurso ontem, que o Estado brasileiro, quando quis investir em ciência, quando sempre quis investir em tecnologia e inovação, os resultados foram extremamente satisfatórios, conseguindo sempre grandes resultados. E aí está a prova Embrapa, a Embraer, a Petrobras, que são provas inconteste de quando se investe em pesquisa, e principalmente no Brasil, nós temos um destaque muito grande. Mostrou também o nosso palestrante ontem a maneira como tem sido tratado ao longo desses 40 anos o desenvolvimento da ciência e como ela foi utilizada, desde o pequeno produtor até o grande que faz hoje parte do agronegócio. Portanto, para nós é um orgulho de maranhense, orgulho brasileiro, ter esse patrimônio, que é essa empresa pública, que tem um destaque não apenas no Brasil, como um destaque fora dele. E mostrar ainda que foi uma empresa que mudou, principalmente na questão do Cerrado. Está aqui o deputado Magno, que é da região de Chapadinha, que era prefeito quando a Embrapa começou a fazer os primeiros estudos lá para o plantio de soja, para o plantio de milho na região. O Magno, que nós que somos da região, que vimos as terras mudarem a paisagem
terras que não eram usadas nem para agricultura e nem para pecuária, região do Cerrado, que, diferente de outras regiões, foram mudado a fisionomia, a estrutura, e trouxe também riqueza para a região, destaque para a região. Hoje, Chapadinha e toda a sua região é destaque no cenário brasileiro de produção de grãos, e se deve muito aos primeiros trabalhos, primeiro desenvolvimento das sementes produzidas para aquela nossa região pela Embrapa. E também um destaque que é a região da Baixada, aqui do deputado J. Pinto, deputado Marcelo, que vai ter uma cultivar de arroz, a BRS Arari, que vai ser, daqui a pouco tempo, uma semente desenvolvida para o plantio de arroz, principalmente nas regiões da Baixada Maranhense. Portanto, fica aqui o meu agradecimento a todos da Embrapa e agradecimento a todos aqueles que fazem esse órgão no Maranhão.